acabou estragando a moto do Petri. Chitelão 350. Vamos ver no que dá ali. Vai ter mais arte aí pra frente ou não. Vamos sair fora lá se puxar? Vamos cavar com a tábua então. Não dá. Eu não, acho que não sei se vai. Mas pra cá. Bom, Gelo, a tua pra cá minha moto entra. Gelo, olha ré aqui. Não, olha aqui. Dentro do túnel, dá ré e faz a volta pra direita. A tua moto não vira pra esquerda. Vem por aqui, vira pra lá e volta. Aí eu ia jogar pra cá. Mas como é que tu vai subindo esse degrau de novo depois? É ruim, cara. Não vai de atrás que vai ser ruim. Aqui? Oh. Aqui entra. Pega aquela tábua curta lá, Gabi. Ah, não vale. Se daqui não até aqui a gente cavar assim, aí eu vou. Na saída. Temos uma saída. Ah, mas aqui vai ser um buracão. Vai entrar lá pra embalar muito. É. Vai até no final do túnel, bota a primeira e vem no 12. Passa a polícia, deixa. Fazendo os preparativos no guidão aí pra fazer uma manobra super, hiper, mega. Arriscado. Radical. Vai sair por isso. Quase ideia que o bicho me arranca. Não, agora bota a tabuinha curta. Ó, oh, fica um em cada lado, será vocês. Que eu vou direto ou será que eu dou uma tentadinha primeiro? Não, vem direto. Pera aí, vamos botar a tábua. Só que as pedras que eram pra botar aqui não botou, né? Sim, tá vendo isso. Vai querer empurrar aí? Isso aí. Vai dar merda. Não pode ser teu irmão. Com certeza não. Meu chapéu, já me arrependi. Bora! Ele vai chegar aqui e ele vai parar. Ó, oh, será que assim acelera? Vai baixar, né? Pra quê? Só senta pra frente. Acelera! Dá teu depoimento! Dá teu depoimento! Bem louco! Empolgante! Vai de novo agora, vai dar certo! Peraí, vai! Já foi. Tô décimo grande? Ô Gabi! Ah. Vem filmando de trás! Eu vou filmar aqui de dentro! Tipo, ele passou. Pera aí, Pedro! Pera aí! Ih, depois fala que minhas ideias são ruins! Tira a moto! Ô, oh, pera aí, pera aí! Deixa eu tirar a moto! Ha ha ha!
cabe. Quase tentar passar do lado dessa pedra que eu tô ali, ó. E por ali também quase dá. Isso aqui é uma erada de trilha. Yeah.